Salve, salve, galera! E aí, tudo bem com vocês? Espero que todos estejam bem. Meu nome é Cristiano, vocês estão de volta aqui no canal Cris Gamer. Sejam bem-vindos a mais um vídeo no canal, mais um episódio de modo carreira aqui na França com o nosso projeto bilionário Remis, que visa acabar com o PSG, né, galera? Então, estamos de volta aí, né? Nosso time com algumas modificações, porque a gente teve a lesão do Laurentier nos últimos episódios, infelizmente, né, galera? Ele vinha bem e o nosso capitão Fekir aí tá aí gastando a bola novamente, galera. Então sejam todos bem-vindos a mais um episódio. O like, o comentário e o compartilhamento de vocês é fundamental pro nosso canal crescer, galera. E aí, só dando um recado aqui mais uma vez, né? Pra quem ainda tá em outro planeta e não viu, iniciamos uma nova série aqui no canal, a série do York Futebol Clube, né, galera? A série tá bem legal, então recomendam que vocês assistam aí. Os episódios tá aí no nosso canal, na playlist, tá? Então, Thiago Mota, já chega aí pra entrevista, porque já vamos começar o vídeo com o jogo de Champions contra o Bayern de Munique, meus amigos. Então, já vai ser tenso, galera. Eles perguntam aí sobre o Darami, né, que perdeu um pouco de espaço nessa temporada. A gente fala que ele é um jogador importante, mas é que no momento, né, ele perdeu mesmo um pouco de espaço, né, galera? Até porque a gente teve algumas contratações importantes, né? E aí eles perguntam, né, a expectativa nossa para a partida. A gente fala que a gente vai em busca da vitória, né, galera? Se a gente vence esse jogo aqui contra o Bayern de Munique, a gente dá um passo enorme aqui para classificação, tá? Então no episódio de hoje a gente já vai saber se a gente vai estar engrenado aqui para classificação, porque teremos jogo contra a Roma também. E aí a gente fala, né, que a gente vem bem na temporada, principalmente na Champions a gente tá melhor. O problema é a Ligue 1, né, galera? A Ligue 1 a gente tá muito irregular ainda, então temos que recuperar e vamos tentar fazer isso no episódio de hoje, né, meus amigos? Então vamos lá, galera, sem mais delongas, entrevista finalizada. O time dos caras é absurdo, né, galera? É absurdo, não tem nem o que falar. Então vamos lá, a gente vai com o Theo, vamos ver se a lei do ex vai funcionar, né? Ele ali pelo lado, Zirkzee de centroavante. Então, sem mais delongas, bora pro jogo. Vamos lá, meus amigos, o maior desafio nosso nessa fase de grupos chegou. Hora de enfrentarmos um gigante Bayern de Munique e poderemos ter uma lei do ex dupla, né, galera? Nossos dois atacantes, ex-jogadores do Bayern de Munique, tanto o Mats Tel quanto o Zirkzee, né? Então vamos torcer para a lei do ex nos ajudar. Bora lá, o jogo já começou, a partida já começou. Noites de Champions, tudo pode acontecer. Então vamos lá. Olha como Coman, baita jogador, vem ali. Olha o Thuram, Thuram roubou a bola, roubou a bola. Ele tentou o passe, ai, a bola não chegou. O Zirkzee apertou, recuperou. Vem Thuram, olha a bolinha ali. Rabiot, dá pra tentar mandar, mas ele pegou muito mal. Olha o Coman, já deixou o louco pra trás. Na verdade é o Mukiele, vem o Coman ali, que jogada, ele cruzou, que golaço seria, que defesa absurda do Diouf. Que defesaça, protege aí o Zirkzee, tá passando ali, tá passando, escapou o louco, puxou, meteu bola no Max, olha o contra-ataque, vem o Maximan, é só fazer o golzinho pro golaço! É gol! Que contra-ataque, que aula de contra-ataque. Maximan recebeu cara a cara com Manuel Neuer, o gigantesco goleiro alemão. Ele bateu com muita categoria, bateu no alto. Maximan, o Remis faz 1-0, meus amigos. O Remis faz 1-0, um gol sensacional. Lá vem o Sané, lá vem o Sané. Nossa, que jogada e que defesa do Diouf. Vai o Varane, se conhecem ali de Premier League. Olha o perigo, Diouf, espetacular. Ele já tenta ligar o contra-ataque lá no Zirkzee e deu certo. Fekir ficou com ela, parou, prendeu, puxou, meus amigos, o Fekir é monstro. Vem Maximan, puxou, tá passando louco ali, ai, a bola desvia, mas sobra com a gente ainda. Vem o Varane, olha lá, de prima, vem bola no Zirkzee, ele cabeceou muito mal.
Botou na frente aí, vai ficar difícil pro Varane. Rolou atrás. O Diouf é uma muralha. Bola aérea, vai Maximan ali. Diouf de novo. É personagem do time. Bola aérea, tirou. Olha a defesa, vai lá o Rabiot. Grande bola, vem o Zirkzee. Ele já meteu bola ali no Theo. Olha o Zirkzee passando, olha o Zirkzee. Avançou, olha o contra-ataque. Vem o Zirkzee, vem o Zirkzee. Na força ele tem que ir. Puxou, mas bateu mal. Neuer espalma em escanteio. Faltou perna ali pro Zirkzee. Ele ficou sem ângulo, bateu, não pegou legal nela e o Neuer defendeu. Vou fechar as portas. Olha o Sané. Olha o Diouf. Que espetáculo de goleiro. Olha lá, vem bola. Passou do Fekir ali. Agora é pressão do Bayer. Mais uma defesa do Diouf. Aproveita essa vantagem. Vem o Coman. Varane tentou desarmar. Que passe no Harry Kane. A bola foi pra fora. Inacreditável. Inacreditável. Insiste o Bayern, reta final aí. Pode apitar, juizão. Pode apitar. Vem ali, já venceu o tempo. Vem Mukiele. Meus amigos, olha o passe do Kane. Por baixo ali da perna. Avança, vem Rabiot. Passou do Rabiot. Meu Deus, como que não entrou essa bola? Eu não sei. Eu também não sei. Depois de um sufoco absurdo. Não sei também como que a gente ainda tá ganhando esse jogo. Que sufoco. Em bola. Ai, ai, ai. Escapa ali. Vamos tirar, vamos tirar. Vem o Varane. Nossa, passou. Meu Deus. O Diouf é uma muralha. Ele é imparável. Ele pega tudo. Que defesa surreal. A queima-roupa, meus amigos. É, galera, vamos lá, vem o Darami aí pro jogo, Zirkzee muito mal pra variar, sai, o Theo volta pra centroavante, vamos lá. Ajeitou o Darami, abriu, vem o Mukiele ali, trabalhando a bola agora no nosso time, vem bola no Darami, olha lá o Rabiot, na hora de chutar ele perdeu. Olha o Laimer, vem o Bayern de Munique ali, vem o louco, nossa, passou ali, tira a zaga, espetacular, vem o Fekir, ele abriu, bola no Max, vai passar o Mats Teo lá, vai passar, tenta achar o Teo, vem a bola, o Kimin Jai, a bola desviou ali, me pareceu que pegou na mão, o juiz deu. Olha o Bayern, olha o Musiala, mais uma defesa monumental, o Diouf é monstruoso. Sai jogando o Mukiele ali, ele pede ali o Darami pra passar, nossa, mas aí ele errou o passe, vai ter que matar o jogo ali, volta todo mundo, o jogo tá acabando, a gente vai ter uma vitória histórica, vem Rabiot, tira, tira daí Rabiot, conseguiu ganhar, vem o Fekir, vai passar o Maximan, olha lá o contra-ataque, olha o contra-ataque, vem bola no Maximan, vamos lá, pra matar o jogo, ele puxa, na linha de fundo, tirou, ah, Max, perdeu, mas vem o louco, abertura, vem o Fekir, bate, pegou mal, vai acabar o jogo, Mats Teo tenta apertar ali, o juizão pôs ponto final do jogo, uma vitória histórica. Uma vitória heróica, uma vitória que vai entrar para a história do clube. O Remis vence o Bayern de Munique. O gigante alemão não conseguiu superar o nosso time. E o Maximan fez um gol fundamental. A gente vence por 1-0 e dá um passo gigantesco rumo à classificação. Galera, simplesmente eu ainda não sei como que a gente venceu. Aliás, eu sei, por causa do nosso goleiro. O que o Diouf fez aqui, meus amigos, só vai ter lance do Diouf nos melhores momentos, galera. O cara pegou até pensamento, pessoal. O nosso goleiro teve uma atuação absurda. Essa defesa foi surreal. Teve uma defesa no segundo tempo aqui também que foi espetacular, né? Eu acho que foi esse lance aqui mesmo. Essa bola cara a cara com o Davis. Então, graças ao nosso paredão, à nossa muralha, a gente saiu com a vitória.
Meus amigos, tá aí os jornais franceses destacando, né, o nosso sistema defensivo e o nosso goleiro, né, pessoal? E agora eu tô curioso aqui pra ver a classificação, porque a gente deu um passo gigante pra classificação nesse grupo, né? Olha só, a gente foi a 6 pontos, a Roma venceu, como era de se esperar, foi a 4, e o Bayern de Munique só tem um ponto, galera, só tem um ponto. Na próxima rodada a gente tem a Roma, né, e se a gente vence, aí nós estaremos muito próximos da classificação, né, galera? Que vitória espetacular! É, galera, e nem dá pra comemorar, né, uma vitória tão histórica como essa. E olha só, 2 dias depois a gente já vai ter um confronto dureza aqui contra um Mônaco e um reforçado Mônaco, meus amigos. Até Romarinho tem no elenco deles, mas eles têm um ataque ali de João Félix e Balogun, ou seja, um ataque poderoso, né, galera? E o nosso time ainda bastante desfalcado, né, galera? Então vamos fazer o seguinte, ó, a gente tem alguns jogadores cansados, vamos dar moral pro Darame aqui, que vem jogando bem, né? O Rabiot tá desgastado, vamos colocar o Koné, que a gente já viu que deu pra contar com ele, e o Louco, muito mal, possivelmente, vai ser a estreia do Hakimi aqui com a nossa camisa, né? Então ele chegou, tava treinando bem, vamos lá, alguns desfalques, vamos para o Principado enfrentar o Mônaco, jogo dificílimo. Bora lá tentar vencer. Pra você, conectado, ligado, jogaço, hein, galera? Jogaço de Ligue 1 aqui pra gente. Vamos ter que tomar cuidado com a lei do ex, né? Balogun, ex-jogador do nosso time, né? Então temos que tomar cuidado com ele. O time do Mônaco é um time muito forte fisicamente, né? Então não podemos vacilar e a gente precisa se recuperar aqui no campeonato francês, né, galera? Começamos mal o campeonato, né? Tamo bem na Champions, tamo mal aqui na Ligue 1. Vamos lá, jogo no Principado contra o Mônaco, vamos em busca da vitória. Olha o Mukele, tenta sair, a pressão ali se complicou todo. O Mukele perdeu, ele consegue afastar. Meus amigos, o jogo começa estranho. Tira a nossa defesa, conseguiu sair. E agora pode dar um baita contra-ataque. Thuram muito forte ali, protege. Abriu, bola no meio. Vem ali de primeiro Koné. Vem o Theo, protege. Avance, perde. Fique, faz o cruzamento lá pro Varane. A cabeçada foi pra fora. E vem o Mônaco, olha o Romarinho. Nossa, passou do Hakimi ali. Ele cruzou, o Mukiele salvou. Fiquei, ficou com ela. Mats Theo abriu no Darami. O contra-ataque pode ser mortal, pode ser mortal. Vai passar o Theo, bola na frente. Pra ele, deu certo, deu certo. Ele puxou, recebeu, bateu. Desviou no Max, olha o gol do Remis. É gol do Remis, tá lá dentro. Demos sorte demais no lance. O Theo recebeu, ele bateu, levou pro pé direito, mandou a bola desviou nos dois jogadores do Mônaco e sobrou limpa, sobrou como uma assistência pro Maximan. Ele fuzilou, fuzilou, fuzilou pro gol, tá lá dentro. O Remis sai na frente, let's go! Saímos na frente, segundo gol do Max. Max tá 1 a 0. Olha a bola do João Félix pro Balogun. Escapa ali o Balogun. O Lukumi é um zagueiro fenomenal. Que desarme preciso. Sai jogando o Mukiele. Nossa, Mukiele, mas aí não. Chutou o balde ali o Mukiele. E vem o Mônaco. Romarinho. Hakimi. Mais um desarme. Olha o contra-ataque. Olha o contra-ataque. Passa o pé nele, o Max. Puxou ali pelo primeiro. Ai, a bola desviou. Ficou nele, ficou nele. Vem o Koné. Olha o Koné. Meus amigos, que visão de jogo do Koné. Ele cruzou. Passou do Theo. Vai ficar com ele ainda. Achou. Bola lá atrás no Thuram. Vem o Koné ali, Koné. Avança, protege, espera a chegada de alguém, toca a bola, toca a bola, bem demais o Remis controlando o jogo. Nossa, olha a visão de jogo do Thuram.
Que bola, que tabela. Pegou na mão aí, juiz. O juiz não deu. Ganhou o Hakimi fazendo um bom jogo. Boa partida. Olha o Theo, olha o Theo, olha o Fekir. Olha o Fekir. Rolou na medida pro Max. Puxou o Max na habilidade. Ah, Max, ele rolou mal. Poderia ter batido. Fim do primeiro tempo, meus amigos. Vamos vencendo. Jogo bem complicado. Jogo de muitas divididas, muitos erros. João Félix apagado, Max vai decidindo por enquanto. Perdeu num lugar perigoso, vamos lá. Nossa, que bola enfiada ali, Romarinho. Vem o Muki, ele consegue o desarme, consegue o desarme. Olha a bola ali no Mats Theo, na habilidade. Que grande jogada do Theo. Nossa, Max, mas aí estragou o lance. Vamos apertar ali, sai jogando Mônaco. Vem ali o lateral deles. Olha o perigo, a bola desviou, tava impedido e mais uma defesaça do Diouf. Olha a arrancada ali pela direita, vamos lá, bem o Hakimi fazendo uma partidaça, mas aí ele não conseguiu tirar. Vem bola, passou ali, o Diouf é sensacional. Cruzamento, bola aérea, Dara me tirou, a bola desvia, Diouf. Olha o Theo, olha o Darami, Darami recuperou, a Fifi acabou de entrar, vem aí o nosso jogador, boa bola no Darami, olha o Fekir com liberdade, aí é mais uma falta, deu vantagem, vem o Fekir, é só rolar no meio, olha o gol, impressionante como não entrou, é inacreditável, que lance foi esse, vem Nakamura, avançou, acabou de entrar também, tá descansando, bola ali, só pediu o Darami, avança, ele vem na habilidade, rola atrás, Nakamura de trivela, olha o gol contra, meu Deus, ficou no goleiro. Avançou, ai, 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 olha esse passe errado, olha esse passe errado, meu Deus do céu, vai ter que matar o lance, não, é gol. Gol do Mônaco. Um passe errado que resultou no gol depois de um lance em que não saiu o nosso gol, não sei nem como. Impressionante, que golaço, hein? O lateral deles meteu uma bomba na gaveta. O Mônaco empata o jogo, o Mônaco empata, 1-1. Olha lá, vem ali o Mônaco, nossa, em busca da virada, fecha ali as portas o Diouf, mais uma defesa. Olha o Mônaco na individualidade, a cabeçada ficou pro Diouf. Vamos lá, vamos tentar encaixar um contra-ataque, reta final de jogo, o jogo tá tenso, tá difícil. Vem o Muki ali, tá passando o Fekir ali, ele vai tentar lançar justamente nele. A bola ficou esticada demais. Olha o Thielman. Passou ali, olha o Wanderson, olha o brasileiro, avança, vem bola, nossa, muito perigo, vem o Mônaco, cruzou na trave, bola aérea, vencida, vencida, vem o Darami, ali na habilidade ele parte para dentro, chamou o Thielman, nossa, mas outro passe errado. Olha o Mônaco, rouba a bola, o último ataque vai ser deles, vamos ter que matar o lance. Hakimi ali cansado, vem bem na marcação, volta o nosso time. Vamos lá, Nakamura, mata essa jogada, isso, conseguiu desarmar. A bola sobrou, vem o Thielman, vem o Kone. Que desarme do Kone, sensacional, e apita o juizão. Meus amigos, que jogo tenso, que jogo difícil. E a gente não consegue engrenar na Ligue 1, meus amigos. Não conseguimos vencer. Impressionante, é mais um tropeço nosso. Dessa vez a gente empata uma partida terrível do Muki ali. A gente sai com empate. É, galera, jogo bastante equilibrado, bastante equilibrado. Eu acho que no fim das contas o empate ficou até justo, mas fica mais amargo pra gente, né? Que a gente saiu na frente, tivemos algumas chances pra fazer o gol, a gente não fez. Falhas defensivas custaram caro e o Mônaco empatou, a gente leva um ponto pra casa.
É, meus amigos, e estamos de volta aí e a nossa sina na Ligue 1 continua, né, galera? A gente não consegue vencer na Ligue 1 e nosso próximo jogo é mais um jogaço também e agora dessa vez é contra o Lyon, né, pessoal? E o Lyon tá aqui juntamente próximo da gente, né? Nós temos 12 pontos, o Lyon tá com 11 pontos, ou seja, a gente tem que tentar dar um jeito de se recuperar, né? E o PSG tá disparando, hein, galera? O PSG tá com 19, Marseille 17, o Mônaco, né, com esse empate foi a 17, Lille 15, o Nice, Cavalo Paraguaio 12, Lens 12, até o Brest tá na nossa frente. Não dá, né, galera? Não dá. E aí vamos fazer o seguinte, tá, pessoal? Esse jogo aqui contra o Lyon, vou jogar, vou trazer pra vocês os melhores momentos, porque aí na mesma semana a gente tem um confronto com a Roma que pode encaminhar demais a nossa classificação à fase de grupos da Champions. Então bora lá, vamos jogar contra o Lyon, vamos tentar ganhar, daqui a pouco eu volto com vocês no final da partida e vamos ver, né, se a gente consegue se recuperar aqui na Ligue 1. É muito difícil marcar gol. E vamos lá então, né, galera, tô de volta com vocês aí, o jogo acabou e acabou 0-0. O empatite voltou, né, meus amigos, a gente só empata no campeonato francês. E com isso a gente não sai do lugar, galera, mais um empate, esse aqui ficou 0-0, um jogo bem ruim tecnicamente, vocês não perderam muita coisa, a gente teve chance, galera, metemos bola na trave, o goleiro do Lyon fez várias defesas, porém segue aquela velha sina nossa, né? A gente tá numa crise de atacantes que é impressionante, e mais uma vez o Diouf, quando é exigido, ele decide a nosso favor, né? Então o jogo termina aí com 6 finalizações para cada lado. O time deles com um pouco mais de posse de bola, mas o jogo foi bem fraco tecnicamente, tá, pessoal? Não tem muita coisa aqui. E as melhores chances foram do Lyon, tá? A primeira foi essa aí, falta com o Olise, que ele bateu com muita categoria e seria um golaço, né, galera? Se essa bola vai no gol, seria gol. Ele bateu ali por fora com efeito, a bola pegou na trave e saiu, né? A primeira chance foi deles. E aí, o primeiro tempo não teve mais nada, galera. Aí, no segundo tempo, a gente começou a pressionar. O Afif entrou no segundo tempo, ele rolou essa bola, o Koné bateu, o goleirão pegou, né? Então a gente começava a fazer uma pressão na reta final do jogo, ele bateu no contrapé, baita defesa. No lance seguinte, jogada ensaiada ali no escanteio com o Theo, né? O Theo procurando ali o espaço, bateu, o goleiro fez outra defesa, ou seja, a gente começou a pressionar. Teve outra defesa aqui do goleirão e é o Lucas Perry, né? Torcedores do Botafogo aí conhecem bem o brasileiro, né? Jogada do Afif, novamente o Theo, né? Parado ali pelo brasileiro Lucas Perry. E depois disso, mais uma defesa dele, né? Novamente o Theo, ele ajeitou, levou, bateu e o Perry pegou. Ou seja, a chance a gente teve. E no último lance, quase que a gente toma um gol num vacilo defensivo ali, né? O Diouf, pra variar, salvou a gente, né, galera? E com isso, o jogo terminou dessa forma aí, 0-0. É, meus amigos, e o Olise lamentando aquela bola na trave, né, pessoal? E o detalhe, né, enquanto aqui tem os candidatos a mais uma bola de ouro em mais uma temporada, né, então os candidatos são Haaland, Lautaro Martínez, Phil Foden e Mbappé, né, galera? É o seguinte, não dá nem pra respirar, né, meus amigos? Já temos o jogo aqui contra a Roma, galera, time deles aí com a dupla de ataque perigosa, Abraham e Belotti, ou seja... Agora é o seguinte, no campeonato francês a gente não tá bem, porém, na fase de grupos aqui, nós estamos muito bem, obrigado. E se a gente ganha esse jogo, a gente dá um passo gigantesco rumo à classificação, galera. Então vamos lá, jogo é aqui na França, na nossa casa, vamos lá, vamos receber a Roma, vamos em busca da vitória. Vamos lá, meus amigos, hora de mudar o foco. Estamos na noite de Champions. Na última rodada, tivemos uma vitória espetacular contra o Bayern de Munique e agora estamos com muita moral para enfrentarmos a Roma, o time italiano, e tentar buscar mais uma boa vitória e encaminhar muito a nossa classificação. É o que a gente vai tentar, né, galera? Então vamos lá, noites de Champions, tudo pode acontecer. Zirkzee da saída, ele conhece bem a Roma,
enfrentava muito lá pelo Bolonha. Vamos lá, vamos pra cima deles. Olha o Lucumi, boa antecipação. Bola ali no Thuram, parou, abriu, veio o Zirkzee buscar jogo. Ele mete bola ali no Maximan. Vem o Max, tenta achar lá dentro, pegou na mão, hein? Bola pra gente. Olha a bola, olha o Max, grande bola, vem o Max, avança, ele mete ali no Zirkzee, tá passando o Theo, inspirou, bateu de primeira, grande bola no Fouquet, vem o Fiqui, grande lance, ele segura, prende, para, vem a marcação, faz grande jogada, clareou bola lá no Rabiot, ai, ele não consegue fazer o giro. Era uma boa chegada nossa. Lucumi ganhou a bola. Vem Crepante Urhan. Vem Mats Theo. Dá até pra bater de longe pra fora. Olha o Theo com chance. Vem o Zirkzee. Puxou ali. Levou pra canhota. Bateu muito mal. Olha o Theo e a gente começa mais uma bola roubada. Começa pressionando muito o nosso time. Vem Rabiot, vai tentar achar lá o Maximan. Nossa, que bola espetacular. Vem o Maximan, na habilidade ali, puxou, rolou, Rabiot, Crepante Urhan pra fora. Ele bateu muito mal. Por enquanto é jogo de um time só. Nossa, mas o Urhan bateu muito mal. A frustração... Spinazzola contra o Fouquet. Mukiele tá lesionado. Olha, o Fouquet falhou ali. Vamos lá, vem bola. Tenta. Que desarme espetacular do nosso zagueiro. Vem o Fekir, puxou. Tenta a inversão. Bonito demais a bola do Fekir. Vem o louco. Olha o Max. Puxou, vem Rabiot. Segura, para, prende. Vem bola no Fekir com liberdade. Dá pra arriscar. Destruiu a defesa. O Thuram ganhou. Tabelinha ali com o Theo, bonito. É só fazer. Mats Theo. Ele perde. Mais um duelo vencido. Só dá remis no jogo. A Roma não vê a cor da bola. Vem Rabiot. Parou. Prendeu. Zirkzee. Protege. Tenta fazer o giro. E perde. Demorou demais. Escapou Abraham. Ai, ai, ai. Passou do Fouquet ali. Vem o Varane. Desarma de UF. Espetacular. Olha o Thuram, tenta ali o desarme, vem a Roma trabalhando bem a bola. Mais um desarme do Thuram, o monstro no nosso meio campo. Vem o Fekir ali, ele para, prende. Nossa, pediu falta, o juiz não deu, hein? O juiz não deu. Varane conseguiu o desarme. Conseguiu desarmar e sai no Theo. É, galera, fim do primeiro tempo. Um jogo pegadíssimo, duríssimo e por enquanto 0-0. Olha o Fouquet, falhou ali, já começa a Roma, já atacando, o louco tirou, vai o Thuram, bola sobrou no Abraham, de UF! Segundo tempo já começa com a Roma pressionando e a gente já tenta sair, vai bola no Maximan, na habilidade ali, ele puxou, tá passando o louco, boa bola pelo lado, vem o Zirkzee, puxou ali, olha o Fekir no mano a mano, puxou o Fekir, bateu, a bola desviou, sobrou, não teve o domínio, olha a bola de UF! Toca a bola no nosso time, toca a bola, vem ali o Zirkzee, vem o Fekir. Que visão de jogo, meteu bola lá no Mats Theo. Ai, o Theo não conseguiu dominar. Olha o Fekir, pressionou, valeu a pressão do Fekir. Vamos Zirkzee, o Zirkzee erra o passe, não tem lógica. É, meus amigos, várias alterações aí, vem sangue novo, nosso time bem cansado, vamos lá. Olha o Fekir, roubou a bola. O Afife passou ali, sangue novo. Ele vem, mete bola ali no Darami. Entrou também, vem o Fekir. Clareou, chamou o Kone. Olha o Max, nossa, que bola espetacular. E o Max perdeu a chance. Olha a pressão que faz o nosso time. Marca aí a saída da Roma. Valeu, Kone recuperou. Valeu a pressão. Vem o Fekir, puxou, meteu no Darami. Olha lá, olha o Afife. Nossa, de prima, bonito demais. Mas aí o Fouquet faz isso. Olha a saída errada. Fekir ficou com ela. Não conseguiu acionar lá o ataque. Olha o Thuram. Mais um roubo de bola. O Kone já tá ali. Vem o Crepante Urhan. Levou. Mindo pra
Porra, impressionante, meus amigos. A pontaria não tá boa do nosso time. Olha lá, olha o Max, mais uma dividida que a gente vence ali no meio. Vem o Darami e é mais uma vez que a defesa da Roma recupera. É jogo de perde e ganha. Vem o Abraham, avança, olha o Paredes, nossa, bola ali, volta, vem o Nakamura. Olha o Abraham, uff, que perigo. Vai passando, o tempo passa rápido. Vem o Afif, ele chama ali o Churran, com muita categoria no meio. Tentou lançar, ah, mas aí lançou muito esticada. Olha o Varane, olha o desarme espetacular do Varane. Bola no Afif, ele conseguiu ganhar ali, pôs à frente. Nabil Fekir pediu, vem o Darami, pediu bola ali, vem o Fekir. Ai, veio a marcação muito bem em cima dele. É, meus amigos, os jornais destacavam, né, que a gente tentaria vencer a Roma pra gente dar um passo gigante na classificação, mas já tô de volta aqui com vocês porque o jogo não foi bom e mais uma vez o nosso ataque decepcionou, né, pessoal? Com esse resultado de 0-0, olha só, a gente foi a 7 pontos, a Roma foi a 5, ou seja, 2 pontos apenas de diferença, né? A gente poderia ter ido a 9 pontos, né, galera? Então foi uma chance desperdiçada aqui pelo nosso time e sim, simplesmente o Bayern de Munique conseguiu perder pro Genk. Galera, olha o Bayern de Munique fazendo uma campanha horrorosa. E uma notícia bombástica chega até aqui o nosso remis. Galera, olha só, pode ser o momento, mas em numa situação em que o nosso time não faz gol, o empresário de Karim Benzema tentando tirar ele lá da Arábia, né, pessoal? O teria oferecido ele ao nosso clube, galera. E aí eu vou querer perguntar pra vocês. A gente nessa crise de gols, todo mundo que passa pelo nosso ataque não rende. E se realmente o Benzema estaria disposto a aceitar o nosso projeto, será que seria um investimento interessante, galera? Lembrando, o cara já tá no final da carreira, tendência dele é só cair, mas se a gente conseguisse ter um Benzema, suponhamos que vamos passar da fase de grupos. E aí ter um Benzema no mata-mata da Champions, galera, eleva demais o nosso patamar. E outra, ele ajudaria ali com experiência os nossos dois garotos, né? Que até o momento a gente fez apostas ali no ataque, né? Tanto o Zirkzee quanto o Theo, os dois já tiveram bons momentos, maus momentos, mas nenhum dos dois tá rendendo aquilo que a gente espera, né, pessoal? E aí, Benzema, deixo essa questão pra vocês. Daqui a pouco a janela de transferências vai abrir e seria uma oportunidade de mercado bem interessante, né, galera? Por mais que ele já tenha 36 anos, mas o cara tem uma qualidade fora do comum, simplesmente é o último melhor do mundo, né, galera? Então, quero saber a opinião de vocês pra gente fechar o episódio. Bora lá, galera. Teremos aqui jogo agora contra o Saint-Étienne, né? Saint-Étienne tá mal na parte baixa ali da tabela, então nosso elenco aqui tá desfalcado, né? Mukiele lesionado, alguns jogadores cansados, mas vamos lá, vamos tentar vencer. Vamos lá então, galera, vamos mudar aqui algumas situações, vamos colocar o Theo ali de centroavante, né? Vamos colocar o Darami na ponta, o Fokker tá um pouco cansado, o Mukiele lesionado, o Laurenti lesionado também. Então as lesões começam a atingir o nosso time aqui, mas o elenco tem qualidade, né, meus amigos? E let's go! Olha aí, só foi ter especulação no nosso ataque, o Theo fez gol, né, galera? Então o Theo fez gol, Fekir, pra variar, garantiu a nossa vitória. Então vamos fazer aqui aquele panorama de como tá a nossa situação, né? Então uma vitória importante, a gente sai daquela cena do empatite, chegamos aqui ao sexto lugar com 16 pontos, o PSG tá ali com 23, Marseille com 20, pode ir a 23 também, assim como o Mônaco, né, galera? Então tá muito embolado, a gente não começa bem, né? 4 vitórias, 4 empates e 2 derrotas, né? Muito empate nesse início, 0 gol de saldo, mas é apenas o início da competição, né, pessoal? E na fase de grupos aqui da Champions, pelo menos a gente já tá mais adiantado, né? Então terminou o primeiro turno aqui da fase de grupos, e aí a gente tá com 7 pontos de 9, então
a campanha foi boa, né, meus amigos? Então quero saber de vocês o que estão achando. Será que a gente vai passar em primeiro? Será que a gente consegue se recuperar no campeonato francês? E essa bomba, notícia bombástica aqui de uma possível insatisfação lá do Benzema e o empresário dele oferecendo ele aqui pro nosso time, vendo, né, o projeto gigantesco que o Remy está inserido e já contando que o time estará no mata-mata da Champions. Quero saber a opinião de vocês sobre isso, galera. Então vou ficando por aqui em mais um episódio. Lembrem-se de deixar o like, o comentário e o compartilhamento do vídeo para fortalecer sempre aqui o canal, né, galera? E lembrando novamente, série 9 iniciou aí no canal, então não percam. Quem não viu ainda, vá lá ver a jornada, a saga, a série do York Futebol Clube, o clube que saiu do futebol amador e chegou ali ao futebol profissional da Inglaterra, que vai ser sensacional, galera. Então vou ficando por aqui, tamo junto, um abração, falou e fui!